do projeto Libertando Vidas com Esporte participaram no último fim de semana, dias 7 e 8 de abril, do Campeonato Estadual Caixa de Atletismo, realizado no Complexo Olímpico Heróis do Araguaia, no campus da Universidade Federal do Tocantins, em Palmas. Com menos de 60 dias de treino, nossos atletas conseguiram 7 medalhas. Com alto rendimento, o grupo foi o que conquistou o melhor índice técnico da competição. Ao retornarem para Araguaína com suas medalhas em mãos, foram recepcionados pelo deputado estadual Helenil da Penha e o vice-prefeito Fraudinei Ciomari. Primeiramente, agradecer a Deus e parabenizar todos os alunos que vieram participar da competição que a gente trouxe, o vice-prefeito Fordinei Fiomari e o nosso deputado estadual Helenio da Penha por estar apoiando o nosso projeto LVC no atletismo. E parabenizar cada um dos atletas que a gente trouxe, que conseguiu pegar a medalha. Infelizmente, um ficou em quarto colocado, mas o que vale para a gente é a experiência, não conseguir a medalha e ser campeão. Os alunos que foram muito bem, ganharam várias medalhas, né? Foi uma coisa de superação, cada atleta superou seus limites, foi muito bom. E sem o apoio do vice-prefeito Faldinês e deputado Helenil, não dava para estar aqui. Então, com essa ajuda do projeto Libertando Vidas, foi muito bom. Abraçou o esporte araguainense e também tocantinense. E nós fomos contemplados com esse projeto de atletismo dentro de Araguaína, que está sendo primordial.